Você sabe qual é o animal mais citado na Bíblia? Provavelmente, você respondeu que é o leão. Mas, na verdade, o animal mais citado na Bíblia é a ovelha. Ela não enxerga bem, não consegue se defender sozinha e se afasta com facilidade. Por isso, Jesus nos chama de ovelhas e, assim mesmo, de o bom pastor. É uma imagem que mostra nosso estado espiritual, vulneráveis, sem Deus, mas completamente guardados quando seguimos sua voz. Impressionante como na Bíblia podemos tirar lições até das pequenas coisas. Curta e siga para mais.